primada, quiero asegurarle dos sufragios que elevo ao Altíssimo pelo eterno descanso do venerável prelado. Minhas preces são também de gratidão a Deus pelos longos anos de seu dedicado serviço à Santa Mãe Igreja, sempre pautado pelo zelo apostólico nas diversas missões que lhe foram confiadas como bispo de Toledo, arcebispo de Londrina, secretário da Congregação para o Culto Divino e a Disciplina dos Sacramentos e, finalmente, arcebispo primaz do Brasil e presidente da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Como penhor de consolação e de esperança na vida eterna, envio a Vossa Eminência e a todos os que se unem em oração pelo eterno descanso de Dom Geraldo Magela, a bênção apostólica. Franciscus. Leitura do testamento do cardeal Dom Geraldo Magela Agnello. Ao rever meu percurso de vida neste dia da transfiguração do Senhor, 6 de agosto do ano de 2016, prostro-me diante daquele que me concede a graça do dom da vida e relembro a minha trajetória de sacerdote e bispo. Dou graças a Deus por tantos momentos bonitos e enriquecedores com Ele e com os quais Ele me presenteou. Minha terra natal tão querida, Minas Gerais. Minha família, meus padrinhos, amigos, professores, formadores premostratenses, seminário de Pirapora, de que conservo viva a lembrança dos primeiros anos de seminário menor, o cardeal Dom Carlos Carmelo de Vasconcelos Mota, que me acolheu como seu filho em São Paulo, a faculdade Nossa Senhora da Assunção, onde tive a graça de concluir meus estudos de teologia, meus primeiros anos de sacerdote em São Paulo, minha ida a Roma para estudar liturgia no Ateneu de Santo Anselmo, onde me apaixonei pela liturgia. Retornando ao Brasil, lecionei em vários seminários, inclusive na faculdade Nossa Senhora da Assunção. Foram anos inesquecíveis. Em 1978, fui nomeado pelo Papa São Paulo VI, segundo bispo de Toledo, no Paraná, onde fui muito feliz. Povo maravilhoso, amigo, acolhedor. Lá deixei muitos amigos que conservo até a presente data. Em 1983, o Papa São João Paulo II me transferiu para Londrina, uma metrópole. Muitas faculdades, laicato comprometido na fé católica, uma nova experiência muito saudosa, tanto que, depois de emérito, retornei a residir aqui. Em 1991, o mesmo Papa São João Paulo II me leva para Roma, na Congregação para o Culto Divino e Disciplina dos Sacramentos. Confesso que fiquei feliz. Sempre gostei muito de Roma, mas foi com dor no coração que deixei Londrina. Em Roma, permaneci 8 anos, um grande aprendizado. A beleza da liturgia na Basílica de São Pedro, que é um pedaço do céu aqui na terra. Quando menos espero, em 1999, sou convidado a retornar ao Brasil para a terra de Santa Cruz, São Salvador da Bahia, de todos os santos. Foi uma nova etapa em minha vida. Em Salvador, aprendi a conviver com a diversidade da fé e da cultura. Povo alegre, acolhedor, festeiro, mas também trabalhador. Tive a felicidade de ordenar 75 sacerdotes em 12 anos de ministério episcopal. O meu pastoreio na Arquidiocese Primaz do Brasil foi rico em diversos aspectos.
aprendi a entender a cultura baiana, o seu jeito de ser. Eu fiquei muito apreensivo ao ser nomeado para um estado que pouco conhecia, com uma religiosidade muito particular. Mas como nunca pedi nada à igreja, nunca disse não aos meus superiores, mas uma vez disse sim ao Santo Padre. Sempre confiei na graça de Deus e na ação do Espírito Santo. Se me pedirem tal missão, terei a graça necessária para levar em frente. Sempre lembrando do Papa São João 23, quando alguém perguntou se ele dormia sossegado, respondeu sim. Quem conduz a igreja é o Espírito Santo. Nós somos apenas seus instrumentos. Com a certeza de que estava fazendo a vontade de Deus e não a minha, segui em frente como se fosse a primeira experiência. Confesso que deu início não foi fácil, mas logo entrei no ritmo. Com este sentimento do dever cumprido, ofereço este meu testamento espiritual a todos como quem convivi e a quem pude servir. Meu lema episcopal, Caritas Confidei. Procurei, em consciência, viver na fé e na caridade com meus irmãos bispos, sacerdotes e com o povo de Deus a mim confiado. Por todos rezei continuamente, me compadeci com seus sofrimentos e dores. As crianças, a quem sempre amei de modo particular, quero recomendar a todos que as amem, respeitem e cuidem bem para crescerem com amor e temor a Deus e ao próximo. Que todos os que creem em Deus e em seu Filho Jesus Cristo trabalhem pelo bem de todos. Busquem sempre a conciliação, o amor fraterno, a tolerância às diversidades e a paz. Aos queridos sacerdotes, missionários, religiosos e religiosas, sejam recompensados pela fidelidade à Igreja e pelo testemunho de vida para com os fiéis. Ao povo de Deus que serve a Mãe Igreja, peço, nunca se canse de renovar seu ardor missionário. Seja coerente na honestidade, na verdade e na justiça. Peço a Deus que os governantes sejam iluminados, que exerçam uma política voltada para o bem do povo brasileiro, sem corrupção e sem injustiça social. Suplico respeito à vida, tanto dos nascituros quanto dos idosos. Aos jovens, exorto-os para não perderem seus ideais de vida, não sucumbam diante do desânimo, decepções e derrotas. Lutem pela paz e por um mundo renovado na confiança e na esperança. Deus não abandona os que nele confiam e não esqueçam de se questionar. Deus está me chamando para uma vocação específica. Não tenham medo de dar o seu sim. Vocês, jovens, não são a esperança do futuro, mas do hoje. Sejam bons profissionais na escolha feita para sua realização pessoal e para o bem daqueles que precisarão dos seus serviços. Deus ama aqueles que dão com alegria, seja no serviço, seja na generosidade em se compadecer dos mais pobres e desprovidos dos bens materiais e espirituais. Não desperdicem suas vidas, dom de Deus, com coisas passageiras. Elas são como palhas que o vento leva e acaba no fogo. O consumismo é a grande tentação do mundo moderno. A insatisfação e a ganância são uma doença que seduz as pessoas. Uma palavra às famílias, células vivas da sociedade. Não se enganem com as novas modalidades familiares. As leis não se sobrepõem à legalidade. Nem toda lei é legal e moral.
Leis de aborto, sejam por que motivo forem, não são legais. A vida é dom precioso do Criador. Só Ele tem uma última palavra. Não esqueçamos que o feto sacrificado é um assassinato terrível. Ele não responde pela leviandade e desumanidade dos que o praticam. Terminando este pequeno relato, quero desejar a todas as pessoas de boa vontade que procurem fazer sempre o bem, sem olhar a quem. Sejam pessoas do bem, semeadoras da paz, da bondade e do amor. Só assim poderemos ter um mundo mais humano e justo. Sejamos sempre um bom samaritano que se compadece do irmão que sofre no desconforto de qualquer dor e do esquecimento da sociedade desumanizada. Agradeço a todos que rezaram por mim, me ajudaram e me acompanharam durante toda a minha vida. Agradeço aos médicos, enfermeiros, pessoal de serviço e hospitais que me receberam nas minhas necessidades e cuidaram de mim. Peço perdão aos que ofendi, nunca guardei rancor de ninguém. Peço a bênção e a proteção da Mãe Aparecida, a quem amei e reverenciei em toda a minha vida. A todos quero dar minha última bênção. Rezem por mim. Londrina, Paraná, 6 de agosto de 2016, Festa da Transfiguração. Dom Geraldo Magela, Cardeal Agnello. Cumpro então o dever de acolher a todos e todas para esta celebração de encomendação e despedida do cardeal Dom Geraldo Magela Agnello. Quero com alegria acolher os nossos cardeais, nossos bispos, os padres, tanto aqui da Arquidiocese de Londrina, que estão em grande número, e também padres que vieram de outras dioceses, até mesmo de Salvador, de outros estados, inclusive, que estão aqui presentes neste momento. São todos muito bem-vindos, inclusive aqueles que se consideram mais de perto seus filhos por terem sido ordenados por ele. Saúdo também os diáconos, acolho a todos, religiosos e também as autoridades presentes. A gente não sabe todos os que vieram, mas são todos muito bem-vindos e são acolhidos também no coração do próprio Deus. Inclusive autoridades da área do ecumenismo, de outras religiões, outras igrejas, que porventura também estejam presentes. Então, nossos seminaristas, o povo de Deus que veio participar conosco. Mas um destaque especial para os familiares, está aqui presente a irmã de Dom Geraldo. Seja muito bem-vinda, representando todos aqueles que, como Dom Geraldo já descreveu, inclusive no seu testamento, que ele amou desde os primeiros momentos de sua vida. Mas queremos acolher especialmente a equipe que nos últimos meses, nos últimos anos, cuidou de Dom Geraldo. Não apenas dos hospitais, dos enfermeiros, mas aqueles mais de perto, que estavam todos os dias, todas as noites ligados na respiração de Dom Geraldo, na alimentação de Dom Geraldo, no desejo que ele ainda manifestava de viver. E quero acolher a todos e todas que o acolheram, que o ajudaram, especialmente cito aqui
a Júlia, né, que muitos anos acompanhou o Dom Geraldo. Por isso, todos se sintam muito acolhidos. E quero pedir licença para que, pelo menos, os bispos que estão presentes digam o seu nome e de onde vieram. Dom Ricardo Reppers, bispo auxiliar de Brasília e secretário-geral da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Dom Murilo Krieger, arcebispo emérito de Salvador. Dom Carlos, bispo de Apucarana. Dom Mário Spank, bispo de Paranavaí. Dom Antônio Braz Benevente, bispo de Jacarezinho. Dom Manuel João Francisco, bispo emérito de Cornélio Procópio. Dom Frei Severino Claza, arcebispo de Maringá. Dom Odilo Scherer, arcebispo de São Paulo. Dom Sérgio, arcebispo de São Salvador da Bahia. Dom Orani João, arcebispo de São Sebastião do Rio de Janeiro. Dom Tiago Alfa Menezes, arcebispo de Vitória da Conquista na Bahia. Dom Anuar Batista, arcebispo emérito de Maricá. Eu fui ordenado diácono, presbítero e bispo por Dom Geraldo. Dom Gregório, bispo de Petrópolis, no Rio de Janeiro. Dom João Mamed Umuarama. Dom Bruno Versari, bispo da Diocese de Campo Mourão. Dom Marcos, bispo de Cornélio Procópio. Dom Orlando Brandes, arcebispo de Aparecida. Muito obrigado. São todos muito bem-vindos, queridos irmãos bispos. E Dom Sérgio da Rocha é convidado especial para presidir esta Eucaristia, tendo sido e sendo cardeal de Salvador, um substituto de Dom Geraldo. Ele o faz e a gente o acolhe também com muita alegria e disposição. Bem-vindo, Dom Sérgio. Muitíssimo obrigado, Dom Jeremias, pela acolhida fraterna e, sobretudo, pela oportunidade de presidir essa celebração eucarística. Vamos iniciar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, bendito seja Deus que aqui nos reúne para esta Eucaristia. Bendito seja Deus pela vida e a missão do nosso querido Dom Geraldo. Deus lhe conceda a graça da recompensa eterna, é o que suplicamos nessa Eucaristia, em que expressamos nosso louvor, nossa ação de graças por ele. Preparemos os nossos corações, suplicando a misericórdia do Senhor. Acolhamos o perdão do Senhor, suplicando a misericórdia do Pai para o seu Filho amado, Dom Geraldo, a cada um de nós na nossa caminhada, na nossa peregrinação nesse mundo. Acolhamos a misericórdia do Senhor, peçamos o seu perdão.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Ó Deus, que chamastes ao ministério episcopal o vosso servo, cardeal Dom Geraldo Magela, colocando entre os sucessores dos apóstolos, concedei-lhe também associar-se a eles no convívio eterno. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro da sabedoria. A vida dos justos está na mão de Deus. Em nenhum momento os atingirá. Aos olhos dos insensatos parecem ter morrido. Sua saída do mundo foi considerada uma desgraça. E sua partida do meio de nós, uma destruição. Mas ele está em paz. Aos olhos dos homens, parecem ter sido castigados. Mas a sua presença é cheia de imortalidade. Tendo sofrido leves correções, serão acumulados de grandes bens, porque Deus os pôs à prova e os achou dignos de si. Provou-os como se prova o ouro no fogo e aceitou como oferta de holocaustos. No dia do seu julgamento, hão de brilhar, correndo como centelhas no meio da palha. Vão julgar as nações e dominar os povos, e o Senhor reinará sobre eles para sempre. Os que nele confiam compreenderão a verdade, e os que perseveram no amor ficarão junto dele, porque a graça e a misericórdia são para seus eleitos. Palavra do Senhor. Senhor meu Deus, Senhor meu Deus, a vós eleva minha alma. Senhor meu Deus, Senhor meu Deus, a vós eleva minha alma. Senhor meu Deus, vossa ternura e a vossa compaixão que são eternas. De mim lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. Senhor meu Deus,
tanta angústia e libertai-me das minhas aflições. Considerai minha miséria e sofrimento e concedei vosso perdão aos meus pecados. Senhor meu Deus, Senhor meu Deus, a vós eleva a minha alma. Defendei a minha vida e libertai-me. Em vós confio que não sejo envergonhado, que a retidão e a inocência me protejam. Pois em vós eu coloquei minha esperança. Senhor meu Deus, Senhor meu Deus, a vós eleva a minha Leitura do livro de Jó. Jó tomou a palavra e disse: gostaria que minhas palavras fossem escritas e gravadas numa inscrição, com ponteiro de ferro e com chumbo, cravadas na rocha para sempre. Eu sei que o meu Redentor está vivo e que, por último, se levantará sobre o pó. E depois que tiverem destruído esta minha pele, na minha carne verei a Deus. Eu mesmo o verei. Meus olhos o contemplarão e não os olhos de outros. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista,
outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias, ou alguns dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Respondendo Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está nos céus. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo que tu ligares na terra será ligado nos céus. Tudo que tu desligares na terra será desligada nos céus. Jesus então ordenou aos discípulos que não dissessem a ninguém que ele era o Messias. Palavra da salvação. Glória a vós, meus queridos irmãos, queridas irmãs em Cristo, nós aqui nos reunimos para expressar nosso louvor, nossa ação de graças a Deus, como sempre acontece na Eucaristia. Mas hoje, sem dúvida, nosso louvor, nossa gratidão a Deus, nossa ação de graças pelo nosso querido Dom Geraldo. Seus 89 anos de vida, em breve faria 90, como bem sabemos. Os longos anos de sacerdócio, 66 anos, 45 como bispo, 22 anos como cardeal. Nós trazemos a essa Eucaristia gratidão profunda a ele pelos ofícios tão importantes que ele exerceu na Igreja ao longo de tantos anos, especialmente como bispo de Toledo, como arcebispo de Londrina, como arcebispo de São Salvador da Bahia e primaz do Brasil. Seu precioso serviço prestado à Igreja, como bem sabemos, nos vários âmbitos da vida eclesial, na CNBB, especialmente como presidente da Conferência Episcopal,
no CELAM, como vice-presidente, também no departamento que cuidava da liturgia, na Sé Apostólica, como secretário da Congregação para o Culto Divino. Papa Francisco, a quem muito agradecemos pela mensagem enviada, ressaltava justamente os longos anos de dedicado serviço à Igreja e os sempre pautado pelo zelo apostólico. A formação teológica, acadêmica de Dom Geraldo, como doutor em liturgia, o levou a servir a Igreja com competência, com a dedicação conhecida no âmbito da liturgia como presidente da comissão da CNBB e do Departamento de Liturgia do CELAM e, como lembramos agora há pouco, também como secretário da Congregação para o Culto Divino, colaborando para a formação litúrgica da Igreja, testemunhando a dignidade da liturgia, testemunhando o zelo pelas celebrações, especialmente pela Eucaristia, com simplicidade solene. Nos serviços que Dom Geraldo exerceu nos diversos âmbitos da vida eclesial, nós reconhecemos com profunda gratidão o seu amor à Igreja, sua disponibilidade em servir, sua busca incansável de comunhão eclesial, sobretudo seu testemunho de unidade com o Santo Padre, com o sucessor de Pedro, tendo trabalhado em Roma, muito unido ao Papa São João Paulo II, que o fez cardeal em 2001. Mas nessa Eucaristia, nesta ação de graças, nós queremos expressar nossa gratidão a Deus, a gratidão da Igreja a Dom Geraldo, não somente pelos cargos que ele exerceu com tanto zelo, com tanto amor, não somente pelo valioso serviço prestado à Igreja nas diversas funções que desempenhou, mas pelo que ele era, pelo modo de ser, no seu dia a dia, pela pessoa humana, pelo cristão que ele era. Muito amado, reconhecido, dentre tantos outros aspectos, pela sua mansidão, pela sua simplicidade, sua serenidade, seu sobrenome Agnello significa justamente cordeiro. A exemplo de Jesus, o bom pastor, ele se fez esse cordeiro manso e humilde, sempre sereno. Seu jeito fraterno, bondoso, atencioso para com todos, o diálogo, a convivência fraterna que ele sempre procurou estimular, vivenciar. Seu amor, sua solidariedade com os pobres e fragilizados, pudemos ouvir agora há pouco no seu próprio testamento espiritual, expresso, dentre outras iniciativas, na Pastoral da Criança, desde a sua fundação, com a nossa muito querida doutora Zilda Arnes, sua preocupação constante com os problemas sociais, com a construção da justiça e da paz, com a solidariedade com os pobres e sofredores. Nós trazemos a gratidão imensa da Igreja a Dom Geraldo nessa celebração de exéquias, mas trago aqui de modo particular o agradecimento da Arquidiocese Primacial do Brasil, São Salvador da Bahia, Sé, que teve a graça de contar com ele como pastor zeloso, sede da qual ele era
arcebispo emérito, como bem sabemos. Nós bendizemos a Deus pelos seus 12 anos de episcopado em Salvador, com inúmeros frutos na vida e na missão da Igreja. Lembrando que, em 2011, tivemos a graça da presença de Dom Geraldo presidindo a beatificação de Santa Dulce dos Pobres, nossa querida irmã Dulce, em Salvador. Assim o fez, representando o Papa Bento XVI. Dom Geraldo foi fiel ao seu lema episcopal, Caritas Confide, caridade com fé. A palavra de Deus que nós acabamos de ouvir ressalta justamente a fé. Fé que fundamenta e sustenta a caridade, fé que fundamenta e sustenta a nossa esperança. Fé manifestada por Pedro diante da pergunta de Jesus aos discípulos: Tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. É a palavra de Pedro que esteve nos lábios, no coração, na vida de Dom Geraldo. Fé professada por ele como Simão Pedro. Fé professada por ele com Pedro, com o sucessor de Pedro, crendo com a Igreja e como Igreja. Feliz és tu, Simão, recordamos agora há pouco as palavras de Jesus dirigidas a Pedro, porque não foi um ser humano que lhe revelou isso, mas o Pai que está no céu. Feliz foi Dom Geraldo por ter professado, celebrado e vivido a fé em Cristo nos seus longos anos de vida e ministério, por ter permanecido servo fiel, servo que vive da fé, servo que vive da fidelidade. E felizes somos nós quando dizemos de coração: eu creio, Senhor, eu creio que Tu és o Cristo, o Messias, o Filho de Deus vivo. A fé fundamenta a nossa esperança, para podermos dizer como Jó: eu sei que o meu Redentor está vivo e que eu verei a Deus. Fé em Cristo ressuscitado, que fundamenta a nossa esperança na ressurreição dos mortos. Fé que nos permite rezar com confiança, colocando nas mãos de Deus a nossa vida, a vida de tantos irmãos e irmãs aos quais servimos, e hoje, de modo especial, a vida, a missão nesse mundo de nosso querido Dom Geraldo. No coração e nos braços de Jesus, o bom pastor, nós entregamos o seu servo fiel, o cardeal Dom Geraldo Magela Agnello, pedindo a recompensa celestial para ele. Entregamos ao mesmo tempo, confiando ao coração misericordioso de Jesus nessa catedral, todas as pessoas que o acompanharam ao longo da sua vida e do seu ministério, com a oração, com apoio fraterno, com ajuda. De modo especial, seus familiares e amigos que sofrem com a sua partida deste mundo. Ilumina e consola a todos nós as palavras de Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que tenha morrido, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, não morrerá para sempre. A esperança, a consolação e a paz do Senhor ressuscitado estejam no coração de todos, especialmente dos familiares e amigos de Dom Geraldo. Quero aqui expressar, ainda que de maneira breve, a nossa gratidão, digo porque gratidão da Igreja, mas eu pessoalmente trago esse agradecimento em nome da Arquidiocese
primaz do Brasil, São Salvador da Bahia. Primeiramente, ao senhor arcebispo de Londrina, Dom Jeremias, à arquidiocese de Londrina, pela acolhida tão generosa que Dom Geraldo aqui recebeu desde 2014, quando aqui veio residir. Agradeço a todo o clero na pessoa de Monsenhor Bernardo, agradeço a esta igreja catedral na pessoa de Padre Rafael e a todos os fiéis que, de alguma maneira, acompanharam nosso querido irmão ao longo desses anos, sobretudo aqui em Londrina, mas também nos outros lugares onde ele passou, onde ele esteve servindo como bispo, como arcebispo, como cardeal. Os familiares de Dom Geraldo, reafirmo a gratidão já manifestada por ocasião da celebração do seu aniversário no ano passado. Muitíssimo obrigado aqui na pessoa das suas irmãs, pelo dom ofertado à igreja. Obrigado pela presença constante, apoio dos familiares e amigos de Dom Geraldo. Gratidão a todos que, de alguma forma, estiveram acompanhando Dom Geraldo ao longo da sua vida, como já lembrei, com amizade, com orações, com apoio fraterno, com serviço, mas sobretudo os que nesses últimos anos e sobretudo nesse último período de sua vida, tanto puderam fazer por ele, seja no hospital, seja os que cuidaram dele na própria residência. Especial gratidão manifesto à nossa irmã, a Júlia Bianconi, pela presença amiga e pela dedicação incansável ao nosso querido Dom Geraldo ao longo de tantos anos. Agradeço as inúmeras manifestações de pesar e de gratidão, de orações que têm chegado até mim, até a Arquidiocese de São Salvador da Bahia, mas também aqui a Arquidiocese de Londrina. Primeiramente, o nosso querido Papa Francisco, pelo sua mensagem, seu telegrama de pesar, pelas suas orações, pela sua solidariedade. As mensagens da CNBB, do CELAM, dos senhores cardeais, bispos, das dioceses e outras instituições que nos enviaram, autoridades civis. Muito obrigado a todos pela presença nessa Eucaristia, pela oração, pelo testemunho de estima fraterna, de amor a Dom Geraldo. Que Deus possa recompensar a todos com as suas bênçãos. Obrigado também aos que estão unidos a nós em oração nesse momento, pelos meios de comunicação. Agradeço a todos que, de alguma maneira, estão colaborando nesse período do seu velório, que tivemos desde ontem cedo, os senhores bispos, os senhores padres que presidiram as celebrações, os que aqui participaram, vindo, seja das comunidades desta arquidiocese de Londrina, ou de outras dioceses. Muito obrigado a todos que têm se empenhado aqui na liturgia, na celebração dos funerais, das exéquias de Dom Geraldo. Que Deus recompense a todos com as suas bênçãos, na certeza de continuarmos a contar com o testemunho tão bonito de Dom Geraldo, trazendo tantos frutos para a nossa vida, para a vida da igreja. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Passamos a nossa profissão de fé.
Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, e onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Confiantes na misericórdia de Deus, na graça do Senhor que sempre nos acompanha e nos sustenta, como testemunhou D. Geraldo no seu testamento, com essa confiança no Senhor, apresentemos as nossas preces comunitárias. Após cada invocação, repetir: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos vivos e pelos mortos, para que Deus Todo-Poderoso, que ressuscitou o seu Filho Jesus Cristo, conceda a todos a salvação. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo nosso irmão, Dom Geraldo Magela, que recebeu no batismo a semente da vida eterna, para que Deus lhe conceda o convívio dos santos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo nosso irmão, Dom Geraldo Magela, que comeu o pão da vida eterna, comungando o corpo de Cristo, para que ele ressuscite no último dia, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por Dom Geraldo Magela, cardeal Agnello, que serviu a Igreja como bispo, para que seja participante da liturgia do céu, rezemos ao Senhor. Senhor, nossa prece. Pelos irmãos, parentes e benfeitores que nos precederam, para que recebam a recompensa de seus trabalhos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os que morreram na esperança da ressurreição, para que sejam acolhidos com bondade, na luz da sua face, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos nossos irmãos, que aqui se reuniram na mesma fé e devoção, para que sejam reunidos na glória do seu reino, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai. Acolhei, ó Pai de bondade, essas nossas preces. Perdoai-nos os nossos pecados e dai-nos participar da vossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Orai, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua. Acolhei, ó Pai, nossas oferendas pelo cardeal Dom Geraldo Magela, tendo-lhe concedido na terra a graça do Episcopado, dai-lhe participar no céu na felicidade dos santos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre, em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição. E aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola. Senhor, para os que creem em vós, a vida não é tirada, mas transformada. E desfeito o nosso corpo mortal, nos é dado nos céus um corpo imperecível. Enquanto esperamos a realização de vossas promessas, com os anjos e os santos, nós os aclamamos, cantando a uma só voz. Thank you.
Na verdade, vós sois santo a Deus do universo, e tudo que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Cai nossa oferenda, ó Senhor. Por isso, nós o suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, nossa morte, enquanto esperamos. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. Enquanto esperamos a sua nova vinda, nós os oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Santo Agostinho e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. E agora nós os suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, nosso bispo Jeremias, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Dai-nos, ó Pai, vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos do vosso filho, Dom Geraldo Magela.
que hoje chamastes deste mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. No dia em que ele ressuscitar os mortos, tornando o nosso pobre corpo semelhante ao seu corpo glorioso. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, quando enxugardes toda a lágrima dos nossos olhos. Então, contemplando-vos como sois, seremos para sempre semelhantes a vós e cantaremos sem cessar os vossos louvores por Cristo, Senhor nosso. Por ele, dais ao mundo todo bem e toda a graça. Oh Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizer uma palavra e serei salvo.
Oremos. Ó Deus de poder e misericórdia, que constituístes o vosso cardeal Geraldo Magela, representante de Cristo na terra, dai-lhe purificar por esta Eucaristia, associar-se a ele, por Cristo nosso Senhor. Podemos sentar um instantezinho e vamos à Júlia, as breves palavras. Júlia? É um momento de gratidão. Gratidão a Deus pela vida de Dom Geraldo, pela sua vocação, missão na Igreja, fidelidade e obediência. Pela sua simplicidade e humildade. Amor à liturgia, em especial à Eucaristia, pela graça que tive de conviver com esse homem, que para mim é um santo, muitos anos. Quero agradecer à família de Dom Geraldo, aqui presente, pela confiança e apoio que me deram. As cuidadoras, verdadeiras anjos da guarda, foram amorosas, sempre disponíveis e prestativas.
Na pessoa de Dr. Fadi, nossos agradecimentos à Santa Casa de Londrina e Hospital Mater Dei. Nossa gratidão aos médicos e médicas, enfermeiros e enfermeiras, aos técnicos de enfermagem, pessoal de serviço. Gratidão à Unimed, equipe de médicos, enfermeiras que atenderam Dom Geraldo na residência. A gente precisava de qualquer coisa, entrava em contato e eles já estavam lá. Foi um apoio muito grande que tivemos, um cuidado muito grande com ele. Aos bispos, sacerdotes e religiosas e todo o povo de Deus que rezaram, que telefonavam, que se preocupavam e queriam saber como Dom Geraldo estava, que recebam a recompensa merecidas. A minha família, que esteve sempre presente, me ajudando, apoiando, Deus lhes pague. Aos médicos que acompanharam Dom Geraldo e socorreram nos momentos que mais precisavam, muito obrigada, Deus lhes pague. Os senhores sabem de quem eu estou falando. Aqueles quem eu telefonava à noite, qualquer hora do dia, estavam sempre ali. Arquidiocese de São Salvador da Bahia, na pessoa do cardeal Dom Sérgio, Deus recompense por tudo. A gratidão na pessoa de Dom Jeremias, a Arquidiocese de Londrina, que tanto também que nos acolheu e que nos apoiaram e que tivemos, assim, aquela presença amiga de tantas pessoas, de tantos sacerdotes, e cada um sabe também de quem eu estou falando. E a catedral na pessoa de Padre Rafael, que Deus lhe pague por toda a disponibilidade e pelo acolhimento e pela amizade. Todos os amigos que apoiaram e se fizeram presentes após o retorno de Dom Geraldo a Londrina. A todos a gratidão e Deus recompense a todos. E continue rezando por ele e peço também, por favor, por mim. Muito obrigada. Conforme o costume cristão, vamos sepultar o corpo do nosso irmão Dom Geraldo Magela Anhelo. Peçamos com toda a confiança a Deus, para quem tudo vive, que ressuscite na glória dos santos este pobre corpo que hoje sepultamos e acolha sua alma entre os eleitos. Que lhe alcance misericórdia no julgamento, para que, resgatado pela morte e absolvido de seus pecados, seja reconciliado com o Pai e, transportado nos ombros do bom pastor, mereça gozar alegria eterna na companhia de Cristo Rei com todos os seus santos.
Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Cheia de graça, santos de Deus, vinde em seu auxílio. Anjos do Senhor, correi ao seu encontro. Acolhei a sua alma, levando-a à presença do Altíssimo. Cristo te chamou, ele que te receba, e os anjos te acompanhem ao seio de Abraão. Acolhei a sua alma, levando-a à presença do Altíssimo. Dai-lhe, Senhor, o repouso eterno, e brilhe para ele a vossa luz. Acolhei a sua alma, levando-a à presença do Altíssimo. Nas vossas mãos, Pai de misericórdia, entregamos a alma do nosso irmão Dom Geraldo. Na firme esperança de que ele ressurgirá com Cristo no último dia, como todos os que no Cristo adormeceram. Nós vos damos graças por todos os dons que lhe concedestes na sua vida mortal, para que fossem sinais da vossa bondade e da comunhão de todos em Cristo. Escutai na vossa misericórdia as nossas preces, abri para ele as portas do paraíso, e a nós que ficamos, concedei que nos consolemos uns aos outros com as palavras da fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, mais uma vez, em nome da Arquidiocese São Salvador da Bahia, muitíssimo obrigado de coração a todos, especialmente a essa Arquidiocese tão querida que acolheu nosso querido Dom Geraldo. Obrigado pela presença, pelas orações, pelo amor que expressaram e hoje reafirmam a esse nosso querido irmão. Deus conceda a ele a recompensa celestial. Deus abençoe a todos os irmãos e irmãs que aqui estão presentes e a todos os que estão unidos a nós em oração. O Senhor esteja convosco. Pela intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, de São José, seu esposo, e de todos os santos e santas, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Neste momento, então, os bispos vão levar o caixão até a porta da igreja e, na sequência, então, os padres que vão conduzir até a cripta. Cada rosa dessa representa um ano da sua vida e as velas, a ressurreição. Acompanhemos esse momento, então, os bispos que irão conduzir o caixão até a porta.